É, agora vai pegar fogo a fogueirinha. O quê? Ajeitou, agora pegou fogo. Pega ali pra soltar lá os negocinhos. O que? Lá vira o foguete? O foguete não é pra mim, não. Não, os peãozinhos aí pra soltar pra nós. Os dois agora? Esse daqui também? Bota fogo no outro. Oxe, que diacho é aquilo? Uá. Fogueirinha de São João. Um ano vai rodando. Vamos ver o que, é que ele vai fazer ali com aquele brinquedo. Isso é bonito, hein? Cadê, Bobinho? Viva São João! É, demorou. Não, filha. Viva São João! É, rapaz, fogueirinha. Não tá querendo já pegar fogo com força, não. Valeu? É, o negócio virou só brasa de novo. Encerrando por aqui, galera. Fui.